querem saber o que é isso? Assiste o vídeo aí, certo? E aí pessoal, tudo bem com vocês? Andrei aqui mais uma vez. Tava sumido, não? Tava sumido, sim, eu tava sumido, mas tô de volta, tô de volta. Foi um mês muito... Não, só um pouquinho, deixa isso aqui no meio. Agora sim. Foi um mês muito, mas muito corrido. E aí eu não consegui postar nada, não consegui fazer nada. Entretanto, estou de volta com essas caixinhas aqui. Mas o que são essas caixinhas? Quer saber? Antes de mais nada, deixa o like, compartilha. Se inscreve no canal, dá aquela força. Vou contextualizar, deixa eu contextualizar. Quando eu me mudei para Portugal, eu tinha uma meta. Eu era uma pessoa muito ativa alguns anos atrás no Brasil. Ativa que eu digo no sentido de atividades físicas. Entretanto, nos últimos anos eu relaxei bastante até. E me entreguei ao sedentarismo e só queria comer, não fazer nada, dormir mal. E eu pensei, pô, eu vou mudar de país, por que não retomar alguns velhos e bons hábitos? E isso foi o que eu fiz. O que que se passa agora? Voltei a treinar, voltei ao ginásio, não só isso, estou no jiu-jitsu também, mas o que que tem a ver com essas caixas aqui? Um dia eu estava em casa e eu pensei, olha só, eu estou treinando, estava meio escondido ainda alguma coisa, né, não queria divulgar muito, estou treinando, por que não tentar uma parceria? Entrei em contato com uma empresa de suplementos aqui de Portugal. Falei assim, olha só, vocês são uma empresa grande de suplementos. Eu tô vendo as postagens de vocês aqui, os vídeos. E cara, querem fazer um teste comigo? Uma pessoa normal, uma pessoa que tá no início. E eu faço uso dos produtos de vocês. Mostro se é bom ou não, e é o que eu vou fazer. O que eu já estou fazendo, na verdade. E eu recebi uma resposta. E por que não? Então, hoje, meu primeiro vídeo patrocinado, os meus primeiros recebidos, é da Zumubi. Zumubi, para quem não conhece, ela é uma empresa aqui de suplementos. Ela tem a marca própria e trabalha também com outras marcas. E eles me mandaram essas caixinhas aqui. E eu vou abrir aqui no vídeo com vocês, certo? Sem mais delongas, vamos ao que interessa. A grande vai ficar pro final. Vamos botar ela pra cá, vamos à pequena. Tem meu endereço aqui, mas vocês não vão ver. A não ser que alguém queira me mandar um presente. Se quiserem mandar um presente, eu passo o endereço. Se não, deixa assim. Vamos lá. Aham, sim senhor, sim senhor. Pouquinho. Viva! Vamos lá, o que que temos aqui? Sim, sim. Protein Bites. Ou bits de proteína. Ah, é como se fossem os snackzinhos de proteína da Zumubi mesmo. Olha que bacana. E esse é de chocolate ao leite. Eu tenho mais outros aqui. Ó, chocolate branco. Outro de chocolate branco. E... chocolate ao leite. Então eu já tenho lanchinhos, snacks, e eu já até sei quando eu vou utilizar esses lanchinhos. Vamos deixar de lado aqui. Olha o que temos aqui. Ah, sim, sim, sim. Isso como fossem suquinhos, só que zero. Zero açúcar, zero calorias. Quer dizer, zero calorias não é, porque eu tô vendo aqui atrás 27 calorias por saqueta. São 12 saquetas em cada pacotinho, e cada saquetinha é 27 calorias e faz 1,5 litro de água. Isso é bom pra caramba. E aí eu tenho uma de kiwi, uma de maçã, uma de laranja, outra de laranja e uma de coco. E uma de coco agora. Maravilha. Essa caixinha vem pra cá. Então tá aqui as minhas saquetinhas, tem o suco, tem 12, 24, 48, 60 sucos. Eu tomo mais ou menos um por dia. Bota aí 2 meses que eu tô garantido com água saborizada. Primeira caixinha já foi. Vamos à grande. Opa, tem meu endereço aqui, como eu falei. Não vou mostrar meu endereço, entretanto, se quiserem me mandar algum presente, como um inscrito já me mandou, eu tenho um cachecol do Sporting que um inscrito me mandou. Eu, quem sabe, quem me conhece sabe que eu sou fã de futebol. Quiserem me mandar, pode me mandar que eu aceito, de bom grado.
Eu não sei como é que eu não tenho um do Boa Vista ainda aqui. Acho que eu tô abrindo pelo lado errado. Ah, sim. Pelo menos, deixa eu ver. Aqui sim. Aqui sim. Vamos lá. Ó. Garrafinha, Zumubi. Não, vamos botar esse caixa pro lado. Garrafinha. Agora eu tenho meu squeeze pro ginásio. Tá bonitinha. Quanto? 500 ml? Ah, não tem, mas deve ser. Perfeito. Vamos lá. O que, que é isso? Ah! Zinco, magnésio e vitamina B6. Isso é muito importante. Ele se toma à noite. Ele é um recuperador praticamente. Isso é muito bom. Ah, perfeito. Aveia, farinha de aveia. Ó. Sem sabor. Se não tem sabor, não tem açúcar. E isso é muito bom. Isso é muito bom. Ah, o glorioso, né? Esse todos quem treina tem que fazer uso, né? Está bravo. Whey protein isolado, certo? Wheyzinho isolado da Zumubi. Vamos ver o que mais temos aqui. Uhum, uhum. Que é isso? É roupinha? É roupinha? Vamos lá. Ah, um calçãozinho pro ginásio. Olha aí, XL. Eu acho que esse XL vai ficar grande em mim. Mas é Zumubi. Você consegue perceber aí? Olha aí. Calçãozinho azul, bacana. Bom que eu tenho preto, eu tenho branco, eu tenho cinza. O azulzinho já fica um pouco diferente. Bem fresquinho. Tecido, aquele tecido maleável. Ó, top. Esse kitzinho tá bom. Valeu aí, Zumubi. Aqui. Ah, sim. Olha aí. Regatinha, Zumubi. Ah, top, hein? Já me serve também, XL. Eu acho que eu tô usando L já, hein? Mais outra camisetinha, pelo jeito. Só que é manga normal ou é longa? Ou é longa? Não, regatinha, ó. Regatinha azul, Zumubi. Top, hein? Ah, bacana. Quer saber? Então eu vou fazer isso. Zumubi. E vamos que tem mais coisa ainda. Último. Colágeno. Ou colagênio, como eles chamam aqui. É, meus amigos, chega uma idade que a flacidez começa a bater. E na verdade também isso ajuda muito nos ligamentos. Eu tenho certos problemas de ligamentos também. Então o Zumbi me mandou também um colágeno marinho. É tudo. Galera, não sei nem o que dizer, porque esse, como eu falei, é o primeiro vídeo que eu tenho um apoio realmente, a não ser, fora os ganhos de YouTube. Muitos de vocês devem saber que é muito pouco. Se um canal pequeno como o meu ganha muito pouco. E esse realmente é o primeiro apoio que eu tenho aqui. Tipo, se eu for somar o valor desses produtos aqui, já é um valor muito bom. Assim, não, tem muitas coisas que eu não tomaria normalmente, que eu não compraria. Que eu preferia investir mais, por exemplo, num whey, numa aveia, que eu sei que eu vou tomar mais, vou usar mais. Mas, entretanto, tudo isso aqui me é muito útil, vai ser muito útil. Então vocês podem começar a acompanhar no canal agora a minha saga de treinos, que vai entrar. E eu falei, não é só ginásio, tem jiu-jitsu também. Confesso a vocês que nos últimos 30 dias eu treinei direto, eu fiz 30 dias de treino seguido. Eu não fiz 30 treinos, eu fiz 34, porque teve dias que eu treinei duas vezes ao dia. De lá, não nesses 30 dias, mas nos últimos 2 meses, eu já perdi 14 quilos. E com isso aqui eu vou dar sequência, agora mais motivado do que nunca. E agora eu também tenho o meu código de desconto. Você vai lá no site da Zumubi, vai usar o meu código e você vai ganhar desconto com o meu código. Olha que bacana, você ganha, eu ganho, todos ganham, todos saem felizes. A Zumubi ganha também. E é isso, cara. Eu vou mais uma vez agradecer muito, porque você assiste os vídeos de outras pessoas, eles recebendo, e você, porra, por que eu não ganho? Tá aí, o sol brilha pra todos uma hora. E mais uma vez, tô muito feliz mesmo, acho que eu devo ter dito isso umas 10 vezes, mas é legal dizer. E meu muito obrigado.
E espero que vocês tenham gostado, eu gostei muito. Se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha, deixa um comentário que eu adoro responder. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!